Está bonita, para botinha color de esquimada em solo. Tem turista que paga miles de dólares para vir trechando color, popularmente bizar, riba nos isla. Pero que é solo realmente está haciendo cubo cuero? Para já sair sei, bom, este tem um equipo especial para o WAC Kiko. É solo está assim com seu raio na invisible, chama UV rays, na inglês. Tem dia que está mais pisar com o outro, e a cifra indicador que está sali de meteo. No, UV index hoy día está para conseguir a Puebla, actually, que ya solo no está todo hora bomba o salud. Y ahora solo, de vez en cuando, está. No, solo está fuerte, solo siempre tiene una cantidad de rayos que manda. Pero de vez en cuando, condición atmosférica, te pone que el rayo tiene más efecto de nos, tiene menos. Entonces, parte UV index está un parte de rayo que solo te manda, donde de UV index mes, en que te partir de 3, dos, UV C, UV B, UV A. Então, se normalmente nota 30 full above, e parte mais alta da atmosfera está eliminada, está absorvida. E B, hope está agora absorvida, então e A está bem mais bem full above. Então, B está um tá problema também para nós. Então, o UV index, o que está se usa de hoje, a indicação é hoje de quanto potência de UVB ângulo que está chegando na superfície, por ter efeito no corpo humano. Então, esse é o pronóstico com nossa duma. Tem raio na A, B e C. Ultravioleto, y es un más peligroso para cuero ta es un B. Si quieres evitar el rayo na aquí para bohaya por un chi of marca of posibilidad de algo canceroso, vos mester tin un suantén que te avisabo que te protejabo de UVB. Na medio ta gis indica e intensidad. Ya, lamentablemente, hace mucho cosas. Lo que recomienda de Shonan ta de Organización Mundial de Meteorología y Organización Mundial de Salud ta indica que se você está em um área que tem pronóstico na arriba 8, por exemplo, 8, 10, 9, 10, 1, e está forte normalmente, vamos ter usar constante um suntan de 5 vai arriba e evitar de estar muito de solo entre 10 ou de manhã para 2 ou de tarde. Especialmente para nós, em banho de solo, usa com 1 hora de solo na sua altura mais alta. O governo americano está tomando medidas antigas mais fortes, então usa SPF de 30+. Ribe website di servizio meteorologico può por si haya información que te relata na con intenso e rayo nan di solo ta e tambe con caliente ta baita e dia ei. Tu mo bon nota di sa aqui pro de habo mes. Mes entre dia sor pa do sor di qualquier dia. Qui imagina di Coral Jaun, a meteoro ben trapo berg, pa tele notizia.